Olá pessoal do Cupim Aeroclube Virtual, seja bem-vindos a mais uma videoaula aqui do canal. Hoje a gente vai dar continuidade na videoaula que é o Ground School do nosso Cessna 208 Grand Caravan. Eu dei um lapso de tempo aí entre a última videoaula e essa porque eu estava preparando um material que já está à disposição de todos. Está dando um probleminha aqui, ó, por conta do Chrome aqui, tá bom? Mas o que é isso daqui? Vai estar na descrição desse vídeo aqui embaixo aqui o nosso checklist, porque eu simplesmente descobri na última videoaula que o nosso Cessna, o C208 do nosso Microsoft Flight Simulator, não tem o checklist completo dentro do simulador. E como eu não tinha preparado esse material, eu fiquei meio vendido. Então hoje a gente vai fazer um voo completo com o checklist. Porém, se a gente fazer um circuito de tráfego, o checklist a gente não consegue abordar ele da maneira como a gente gostaria, porque o checklist ele é grande e tudo mais. Então o que que a gente vai fazer? Eu tinha iniciado a configuração até da partida dos motores. A gente vai iniciar do zero. Porém, eu vou utilizar aqui, ó, o Little NavMap para gravar um plano de voo bem rápido, tá bom? Em que a gente vai ir até sobrevoar, a gente vai fazer um voo como se fosse um voo turístico aqui no Rio de Janeiro e vamos retornar para o aeródromo de origem. Beleza? Deixa eu tirar um pouco de informação aqui, tem muita coisa aqui. Deixa eu ver aqui. Vou tirar ILS, os aeroportos estão aqui. Deixa eu ver aqui o que eu posso tirar para desafogar aqui. Tem uma aeronave aqui do voo online. Nenhum. Tá, só vou deixar aqui os nossos waypoints que eu vou precisar aqui. Tá. Para quem não sabe mexer no Little NavMap, eu vou deixar também na descrição desse vídeo aqui um videozinho ensinando a utilizar o Little NavMap que eu já gravei um tempo atrás. Beleza? Ele é um programa parecido com o NexAtlas, só que ele é de graça. Beleza? Eu já comentei isso daqui. Então, espero que vocês gostem desse vídeo. Não se esqueça, isso daqui a gente sempre vai falar, a gente está no módulo 6, beleza? E não se esqueça de fazer a sua inscrição e ativar o sininho para receber as notificações do nosso canal. Beleza, pessoal? Então, bora lá para nossa abertura. Bem, voltando aqui, eu não poderia deixar de dizer que agora você já pode ser membro do canal. Então, se você acredita nesse projeto e quer patrocinar de alguma maneira com um valor bem pequeno o nosso canal, agora você pode fazer. Clicando no linkzinho de membro, vai ter um vídeo explicando quais são os benefícios de ser membro aqui do canal. Beleza, pessoal? Então, para quem quer apoiar o nosso projeto aí, fique à vontade para clicar lá no botão e saber os benefícios que todos terão sendo membro do canal. Beleza? Bem, então bora lá. Primeira coisa que a gente vai fazer aqui, eu vou até tirar aqui o áudio aqui, apesar de estar o áudio aí do Microsoft Flight Simulator. Eu vou entrar aqui no NexAtlas. OK. Então, primeira coisa, eu vou selecionar o aeroporto do Rio de Janeiro, clicar com o botão direito nele, definir com o plano de voo de saída, e ele também vai ser o plano de voo de chegada, como destino. No meio termo, a gente vai fazer o seguinte, a gente vai até o portão 1 do Rio, vou adicionar portão Rio aqui, depois a gente vai até na perpendicular aqui com
Rasa, né? Onde fica aqui a ilhazinha aqui, para quem conhece. Depois a gente vai passar aqui por Honda. Vou adicionar ele. E aí a gente vai fazer aqui um tour aqui pela praia aqui, por esse portão aqui. Cadê? Acrescentar user point aqui. Aqui é do RH, não é da REA. Mas vamos fazer o seguinte, deixa eu ver se tem ré aqui. O que que é esse daqui? É o portão 2 de Jacarepaguá, só que ele mandou lá para o Rio de Janeiro. Cadê o portão 2? É aqui. Me ajuda aí. Deixa eu jogar para baixo. Tudo isso que eu estou fazendo aqui, pessoal, se vocês não viram ainda isso, pode ir lá no link que vocês vão aprender, tá bom? Onde foi que eu errei aqui? Deixa eu ver esse daqui. Então, Honda, depois do... Ah, o Honda aqui que tá errado. Depois de Honda, Waypoint 1. Não, então ao contrário. Vai para baixo. Ok. Waypoint, cadê o portão Rio 1? Vou subir ele. Tô organizando aqui. Subir, ok. Agora, Romeu Serra Juliette. Eu vou colocar ele para baixo. Ok, beleza. Depois de Jacaré, então a gente vai fazer um voo aqui turístico, né? Vou adicionar aqui ao plano de voo. Depois eu vou adicionar o plano de voo. Vou até aqui, Grumari, vou voltar, tá bom? Vou voltar aqui. Vou fazer um waypoint bem próximo a esse daqui. Aí ele vai me fazendo isso daqui, mas não é isso que eu quero. Esse waypoint 4, eu quero mover ele para baixo. Cadê? Jacaré 2, waypoint 2. Deixa eu só me organizar aqui. Então, depois de Honda, é o Jacaré 2. Tá vendo como é um pouco mais complicado que o Next Atlas? Eu tô tentando voltar aqui. Depois do Waypoint 2 vai ser o Waypoint 4. E na realidade ele tá me dando o Waypoint 3. Ó, o Waypoint 2 tá lá. Então tava Jacaré, Waypoint 2. Ele tá me atrapalhando. Deixa eu tirar esse Waypoint 4. Deixa eu remover ele. Excluir fixo o procedimento. Ok, eu acho que fica melhor assim. E aí eu vou voltar aqui. Praticamente. Ó, só que o aqui virou o Waypoint 2. Esse Waypoint 2, eu quero ele depois do Waypoint 4. Então eu vou mover ele para baixo. Pena que eu não consigo mover ele aqui. Mover para baixo. Mover para baixo. Aí, tá vendo? Então tô retornando. Beleza, pessoal? Eu tô fazendo uma ida e uma volta. Deixa eu colocar aqui para eu passar aqui em São Conrado. Olha que bacana. Vamos passar aqui por Copacabana. Vamos? Aí ele mandando o waypoint 1 aqui para mim. Tinha que ter uma maneira, eu vou ser sincero para você, de jogar aqui para baixo, ó. Então vamos lá, aqui não vai ter jeito, vou ter que jogar um por um até esse waypoint virar o último waypoint, ó, antes do Rio. É chatinho, mas depois vocês vão ver lá que vai ficar bacana. Isso tudo porque eu quero fazer um voo visual, beleza? Tá, chegando aqui eu já vou por conta, tá ok, pessoal? Ou melhor, vou fazer a entrada aqui. Vamos ver se vai dar certo. Eu sei que não vai dar, mas ele vai jogar ali. Olha lá. Sabia que ele ia jogar lá. Quanto mais waypoints eu tiver, pior é. O que eu tô tentando fazer? Ah, tô vendo aqui, ó. Control down, poxa. Control. Cadê? Ctrl para baixo. Olha aí, rapaz. Eu dando mole aqui, ó. Vivendo e aprendendo.
Então aí o que que eu vou fazer? Eu tô entrando aqui. Vou até a ponte Rio-Niterói, no circuito de tráfego, já previsto em carta. Só que esse waypoint 1 aqui, cadê ele? Ele vai control down. Você vai para lá, meu filho. Isso. Depois eu vou alinhar aqui, ponte Rio-Niterói. Olha aí que bonito. Então, só para vocês entenderem o que que eu fiz, ó. Eu decolei, saí pelo portão Rio Uno, vim até aqui, Waypoint 1, fui até Ronda, fiz um voo aqui próximo à praia, retornei pela praia, fazendo um voo turístico pelas praias do Rio de Janeiro. Esse cruzamento aqui nada mais é do que o cruzamento da minha rota, porque aí eu vou voltar, entrar no circuito de tráfego e pousar na 20. Simples assim. Então, esse é o plano de voo que eu fiz. Beleza? OpenStreetMap. Então, aí, ó, esse daí que é o mapa do nosso NexAtlas. Se a gente quiser tirar, ó, nenhum, só deixar o nossa rota. Vamos deixar aqui terreno. Ó, esse daqui é terreno, carta simples, Google Maps. Olha aí que bacana. Então tá aí nossa rota. Como é que eu exporto? Ah, aqui eu poderia colocar VFR, no caso aqui 1.500 pés. Depois vocês já viram lá na nossa carta, é aproximadamente 1.500 pés o voo aqui, o mínimo para se voar aqui no Rio de Janeiro, tá bom? Pela réa. Mas vamos lá. Eu vou arquivo exportar para Microsoft Flight Simulator, vou salvar na minha área de trabalho. Ok, eu não vou monitorar através do. Vou até salvar aqui, mas eu não vou monitorar, pessoal, através do NexAtlas. Está aqui o arquivo. Vou entrar no simulador, nessa parte aqui do mapa mundo. Isso tudo está explicado no vídeo, tá ok, pessoal? Como carregar. Vou carregar. Olha que bacana que vai ser. Área de trabalho, VFR. Olha lá, ele carregou o voo que eu fiz, ó. Então a gente vai sair daqui, vai fazer esse voo aqui e vai voltar. Beleza? Então a única coisa que eu tenho que mudar aqui é o portão que eu vou sair. Deixa eu colocar aqui portão 12. Deixa eu ver lá onde que é o portão 12. Não, não é esse daqui não. Deixa eu colocar aqui aviação pequena. Rampa da aviação pequena. Ah, tá lá atrás. Então é esse daqui mesmo. E vou clicar para pilotar. Beleza, pessoal? Então vamos aguardar e daqui a pouco a gente volta já fazendo o checklist que eu estou disponibilizando para os senhores aí de bate-pronto. Ok? Então vamos lá. Bem, pessoal, então a gente já está com a nossa aeronave aqui. Ela está tendo uma posição diferente do que a gente estava anteriormente. Tá bom? Aqui é de aviação pequena. Mas o objetivo nosso aqui é fazer o checklist completo que eu consegui na internet. Fiz uma adaptação, não fiz como do Cessna 172 para que o pessoal pudesse utilizar até mesmo na VA dos senhores aí, não coloquei que é do Cupim Aeroclube Virtual nem nada. OK? Então vamos lá. Então o checklist de posse do checklist, então a gente vai começar, beleza? Bem, lembrando das câmeras que a gente já configurou aqui, Alt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opa, não. 6, 7, 8, 9 e a 0, que é aquela nossa de aproximação. Então vamos lá. Eu gosto de deixar até na 3 aqui. O freio de estacionamento setado. Deixa eu tirar aqui. Então o freio de estacionamento tá bem aqui, ó. Seletora de combustível em ambos. Então, como é que eu faço aqui para ver a seletora de combustível? Ó, então, ela está em off. Para ela estar em ambos, não basta você colocar só uma, tem que ser as duas. Ok? Isso daqui está no teto, tá bom, pessoal? Então, ok. Voltando aqui. A alavanca de potência, ela tem que estar em idle. Aqui, ó.
essa aqui é a alavanca de potência. Idle, eu deixei em inglês a parte de check, porque para poder olhar aqui, ó, se eu colocasse aqui na posição mínima ou assim por diante, o pessoal não iria entender ou não saber simplesmente olhando. Então aqui, ó, alavanca de potência em idle. Então a gente coloca ela na posição idle. Ok, alavanca de propulsão ali do RPM na posição máxima, tá ok? A posição feather, que é o controle de RPM da hélice, a gente coloca em máximo. Deixa eu só voltar aqui, ó. Olha lá, ó, só para vocês verem ali, ó. Deixa eu ver se tem, ó, aqui, ó. Então, essa posição aqui é a máxima. Da alavanca de combustível de com alavanca de condição de combustível em cut-off. É essa posição aqui. Como sempre, nosso trem ajudando a gente passando na hora. Sempre, pessoal. Não tem jeito. Isso daqui é toda hora. Mas vamos lá. Os flaps está up. Então, ele está todo recolhido. 0%. Chave de ignição em normal. Então, aqui, ó, a chave de ignição está em normal. A bateria on. Vamos ligar a bateria. Sinais dos passageiros conforme requerido. A gente vai pedir pro pessoal atar o cinto de segurança e não fumar. A gente sempre pede isso, ó. Luzes de navegação on. Luzes de balizamento, que é o beacon lights on. Chave dos aviônicos um on também. Que é essa chavinha aqui, ó. Chave fuel burst em on, que é essa chave aqui, ó. Fuel burst. Ok? Ah, eu falei ignition, mostrei aqui. Ah, eu viajando, pessoal, desculpa. Ó, ignição tá aqui, ó. Normal. Aqui é on, aqui é normal. Ignition. E aqui que é o fuel burst. Chave starter, vão dar o start na aeronave, ó. Vamos pro Alt 1. Então, começou a girar a alavanca do combustível para low idle, porque senão a gente, ó, low idle é aqui, ó. 50%, tá bom? Senão a aeronave não liga. Vamos pro Alt 0 aqui para vocês verem. Olha aqui como é que vai dar um. Você saber que ligou o motor? Dá uma olhada aqui, ó, no TRQ, no ITT e no NG, como eles vão acelerar, ó. Ó, de uma vez só, ó. Vocês viram? Então, quando ele dá essa acelerada, é porque a aeronave, ela realmente ligou, os parâmetros continuam na posição verde. Então, lembrar aquelas condicionantes que eu sempre falei no voo VFR. Se tá dentro dos parâmetros verdes, é porque tá ok. Porém, existem os parâmetros que tem que ser inspecionados, e daqui a pouco a gente fala sobre eles, tá ok? Então vamos lá. Olha, ó, inclusive o ITT, ó, tá muito alto, ó. Então o que que a gente faz? Reduz a alavanca de potência, ó. Vocês viram que o ITT tava, ó. O que que a gente tenta fazer? Vamos tentar colocar em 1000 RPMs aqui. A gente está em 1265, ó. Abaixei aqui minha alavanca de potência, tentar manter ali por volta das 1000 rotações, ó. Ok? Eu não consigo acertar por conta do meu manche aqui, que ele é meio complicado. Mas olha lá, coloquei entre 1046, vai ficar oscilando ali. Tá bom? Então vamos lá. Chave starter em off. Vamos voltar lá no nosso botão. Opa! Chave starter em off. Fuel boost pump em normal. Não, aqui está em off, tem que manter em normal. Chave de aviônicos 2 on. Já ligou ali todos os meus G1000. Então, isso foi dando partida no motor, que foi o que a gente fez. Provavelmente deve ter alguma diferença entre o simulador aqui, né? Deixa eu só tirar um negócio aqui, pessoal, rapidinho, a imagem.
Aqui a gente sempre pede a inscrição do pessoal. Eu só tirei aqui para poder tirar a imagem para não atrapalhar a gente. Por isso que eu passei para a parte de inscrição e o pessoal ativar o sininho. Pô, toda vez que eu apareço aqui é minha cara, como é que fica? Deixa eu voltar aqui para a base. Ok, vamos lá. Antes do táxi, a gente solicitaria autorização ATC para fazer o voo e tudo mais. Não é o nosso caso aqui. Então vamos voltar aqui. Vamos lá. Luzes de táxi on. Que é essa do meio aqui, ó. Código transponder. Vamos setar o código transponder. Igual no nosso voo VFR. Então, XPDR. Ok? Vamos clicar aqui em código. Vamos manter o 2000. Backspace. Ele já está em standby. Código transponder setado. Transponder standby. Altímetro, setar o altímetro local. Essas informações a gente vai adquirir aonde? No METAR. Beleza? Ah, Reinaldo, pô, eu tô no SAN, eu quero já decolar a aeronave, e aí, o que que eu faço? Aperta a letra B. Vou dar um exemplo aqui, que como se tivesse desconfigurado meu barômetro, ó, mudei ele aqui, ó. Ok? Que eu fiz um voo anterior, então eu já tinha checado, mas eu não quero olhar o METAR lá, só clicar B. Tô fazendo offline, olha lá, ó. Ele corrigiu. Teclei a tecla B, ele corrigiu. Os aviônicos eu vou setar. Então o que que eu vou fazer aqui? Eu já vou colocar minha altitude de 1500 pés. Ó, aonde que tá aparecendo ali, ó. E lembrar o seguinte, o piloto automático dessa aeronave já é aqui, eu já falei na videoaula anterior, né? Então altcel 1500. O restante eu só vou configurar depois que eu alinhar na pista lá, tá bom? Que é o heading, o nave que a gente vai utilizar, que a gente vai seguir o GPS, tá bom? Alavanca de condição de combustível em high idle. Então o que que significa? É toda a frente. Então vamos voltar aqui, colocar um alt 6 aqui. E ó, high idle, ó, controle da mistura em 100%. O que que a gente tem que fazer? Toda hora eu tô clicando sem querer aqui. Olha só o que que eu tô fazendo aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui. A gente tem que ficar de olho no nosso ITT aqui, para não ter problema. Como a gente aumentou a nossa mistura, acelera aqui até as rotações. Olha, o RPM foi para 1300 e pouco. Ó, vou reduzir. Tentar ficar próximo do 1000 ali. Não sei se eu consigo. Flaps. Cadê? Alavanca de combustível de combustão. Setar para take off. Então a gente vai dar o grau de flap para take off, ok? Aqui eu dei 50%. Na realidade eu não vou dar 50% não, tá ok, pessoal? É muita coisa. Dá 20% aqui. Controles de voo, checar os controles de voo, recomendo calibrar o joystick, tá ok? Pra ficar legal. E aí a gente terminou antes do táxi. O check do táxi dessa aeronave, pessoal, é muito simples. É, solte o freio de estacionamento, taxiar o mais lento possível. Beleza? Então, vou fazer o táxi agora, o próximo check é antes da decolagem. Então, chequei. Vamos iniciar o nosso táxi. Vou dar um shift P aqui para o nosso companheiro. Eu não sei se é só essa aeronave, mas ela tem um bugzinho. O camarada entra dentro da aeronave. Quer ver? Vamos ver. É homem ou mulher esse daqui? Acho que é uma mulher, né? Mas olha que estranho. Vou ver se vai funcionar hoje comigo. Às vezes que eu tentei, não deu certo, não. Olha, só porque eu falei, eu acho que vai encaixar direitinho, ó. Olha, ó, rapaz, tá vendo? Deixa eu tirar o parking brake, freio de estacionamento. Só porque eu falei, tá dando tudo certo agora, hein? E coisa boa. Pessoal, talvez eu dê algumas pausas aqui, ó. Isso é uma pausa ativa, ó. A aeronave tá ligada ainda. Tudo no simulador está funcionando normalmente, mas eu vou pausar. Eu posso ser que durante o voo dê algumas pausas ativas, tá bom? Vamos lá.
Muito obrigado, minha senhora. Muito obrigado pelos seus trabalhos. Vamos lá. Ah, pessoal, uma coisa que eu iria comentar com vocês aqui. Essa aeronave, ela, o jogo de curva dela é ruim. Então, é interessante você fazer bem devagar mesmo o táxi, entendeu? Para não ter problema. Eu fui fazer um táxi aqui, eu atropelei um companheiro. Sorte que é simulação. Ainda bem, né? Eu não comentei, mas a gente vai decolar da 2-0, tá? Ó, pra vocês terem uma ideia, eu tô com a alavanca toda retaguarda e a aeronave tá indo. Porque a aeronave, ela não está bandeirada. O que que é bandeirada? Ali, a parte de RPM da... Essa hélice, ela tem passo. E o passo dela, ele não é automático. Então, a gente controla o passo da aeronave, que é o que vai dar o empuxo para a aeronave fazer ir à frente. Então, é como se fosse aqueles carros que já estão um pouco acelerados, só de você tirar a embreagem e já sai andando. Mais ou menos isso, mais ou menos. Com essa aeronave aqui. Mas ela é muito boa. Não acelera, tá, pessoal? Se você acelerar essa aeronave, você vai entrar lá dentro da Baía de Guanabara. Ok, lembrando que nesse ponto aqui a gente iria inclusive chamar o controle para fazer poder passar a pista. Eu acho que a videoaula que eu fiz sobre controle de tráfego aqui no Rio, eu tive que solicitar o cruzar a pista ali, né? Não sei se vocês lembram. Eu vou tirar já minha câmera aqui para não atrapalhar, tá bom? Tá ok, Alt zero aqui por enquanto. E aqui eu acredito que eu consigo mexer tudo por aqui. Vamos lá. Antes da decolagem, luzes de pouso on, que são essas duas aqui, tá bom? Ó, essas duas. O strobo na posição ou strobo light. Transponder on. Tá, então, coloquei o transponder on. O altímetro check local, vou teclar B aqui. O trim setar para take off. Então ali, ó, tem que estar nessa posição aqui, ó, TD, né? Olha lá, neutro barra decolagem. Você passar o mouse, ele também fala, ó, se você mexer muito nele, olha lá, nariz para baixo, neutro, nariz para cima, tem que estar nessa posição, ó, neutro barra decolagem. Os flaps, checar os flaps, vamos dar uma olhada aqui naquelas duas câmeras que a gente fez, ó, olha lá, os flaps estão ali, ó, abaixados ali, na posição que eu pedi. A chave stand-by out power tem que estar na posição on aqui, ó. Cadê? Essa posição aqui, ó, stand-by out, a gente vai passar ela para posição 1, que é a alimentação do alternador. Aqui tá falando alternador em espera, mas é o alternador de stand-by que a gente utiliza, né? Piloto hit, a gente on. O stall hit também on. Cadê o stall? Aqui, ó. Esse é o aquecedor do pitot. E esse daqui é o aquecimento de stall aqui do. Na realidade, o que que acontece? Todo esse sistema aqui é um sistema anti-ice. Tá ok? E aí a gente tem o tubo de pitot e tem o sistema de identificação de stall. Esses sistemas, ele tem o anti-ice específico deles,
que é justamente para não ter problema caso você voe em altitudes que congele esse material, esses sistemas. Então, por isso que sempre utiliza esses anti-ice aqui, tá ok? Ele até coloca anti-ice requerido, né? Mas a gente não precisa colocar aqui nas asas, então não precisa. O interior separator, se necessário, não precisamos nos aprofundar nessa parte aqui, tá bom? Os aviônicos, checar o set. Então vamos lá, a primeira coisa que eu vou fazer aqui, eu já vou colocar aqui na minha posição da pista, que é mais ou menos 200, mais ou menos, né? Deixa eu voltar aqui o meu CDI, eu vou colocar para o GPS, ó. Olha lá, GPS. Como meu GPS está apontando um pouco para a esquerda, eu vou alinhar com o meu GPS, meu HDG, meu head, ó. Só para ficar alinhado aqui. Beleza, então tá checado. Agora é só decolagem normal. Nesse caso, a gente solicitaria autorização para decolagem ao ATC. Mas vamos lá. Alt 0. Cadê? Vamos fazer passar aqui pela pista. Vamos lá. Dei uma aceleradinha aqui. Ok, cruzei a 20 da direita. Ingressando na 20 da esquerda. De Santos Dumont. Ok, cheque de decolagem, pessoal. Então, alinhar e frear é o que eu acabei de fazer. Aí eu vou liberar os freios, vou definir lentamente. Ah, detalhe, isso daqui é decolagem normal. Para essa pista aqui, para a gente é normal, tá ok? A gente tem decolagem em pista curta, apesar para grandes aeronaves Santos Dumont ser curta, para um Cessna 208 ela não é tão curta. Então é liberar freios, definir lentamente para potência máxima de 2.400 RPM ali. A gente vai estar 104% de NG e 850 de ITT. A gente vai puxar o nariz, ou seja, fazer a rotação entre 70 e 80 quias, dependendo do peso. Quanto mais pesado, maior a velocidade, ok? Uma inclinação de 10% com a subida inicial ali a 90 nós. Após aproximadamente 500 pés, começa a acelerar para 110 a 120 nós. A gente tem que retrair os flaps antes de 95 nós, ok, pessoal? E o autopilot, se requerido, e a gente vai acionar o autopilot e depois a gente faz o cheque de subida. Então, o que que eu preciso fazer aqui? O meu heading já está na posição aqui, ó. Deixa eu só colocar aqui para vocês verem, o meu head eu já coloquei aqui. O que que eu vou colocar aqui? Por enquanto eu já vou colocar o HDG. Olha lá, nota que o meu flight direction já está acionado, ó, meu diretor de voo. Tanto que ele virou, eu vou tirar aqui, ó. Olha lá, ele alinhou com a pista. Cliquei no HDG, ele já está dizendo que se eu acionar o autopilot, a minha aeronave já vai curvar à direita. Então lembrar aqui, ó, meu VS, vou colocar meu VS aqui, mas se eu não me engano, quando eu clico autopilot ele se perde, mas vamos deixar aqui meu VS aqui de 700 pés por minuto. Essa aeronave ela consegue fazer isso. O botão de autopilot é aqui, tá ok, pessoal? Esse botãozinho aqui, só para vocês saberem. Então vamos lá acelerar, como foi dito ali, ó, tirar o freio e acelerando aos poucos até 2.400. Ok. Cinquenta, sessenta, setenta nós, a gente está leve, já vou lentamente puxar o nariz. Ok,
Vou sair aqui do Pão de Açúcar, tá bom? Só vou desviar dele aqui. Chegando a 300 pés. Até te, ó, retrair aqui o meus flaps. Ok, eu vou acionar meu autopilot, beleza? Acionei o autopilot. Agora minha aeronave aqui, ó, ó lá, agora ele está subindo a 700 pés. Já passei de 500 pés, então estou acelerando aqui para um 120. E aí a gente vai para o cheque de subida, tá bom? Beleza. Vou já acionar a navegação aqui, pessoal, que eu não vou voar pelo HDG. Eu vou clicar em nave. Cliquei em nave e a minha aeronave vai seguir o quê? O GPS, a minha rota de GPS. Não está aparecendo aqui, mas daqui a pouco ela carrega, vocês vão ver. Demora um pouquinho para carregar mesmo. Vamos lá, o cheque de subida antes da gente estabilizar. Então, o cheque de subida, o flap, check up, já subimos, luz de táxi off. E all damper em on, que é esse botão aqui, ó. Cadê ele? Aqui, ó. Ele nada mais é do que um amortecedor de guinada, ele suaviza a nossa curva, beleza? Ok. Sinais de passageiro, se requerido. Durante a transição, a gente tem que ajustar o altímetro, não é o caso. E acima de 10 mil pés, tirar o land lights, também não é o caso. A potência máxima é de 2.400. Deixa eu ver aqui como é que a gente está. A gente está entre 1.500 aqui, tá bom? O máximo aqui de RPM, 1.900. A gente está até um pouquinho máximo. Tá mais um pouquinho, deixa eu diminuir um pouco. Ó, tive que diminuir um pouquinho, que eu tava acima de 1.900. Desculpa. A subida de cruzeiro normal, velocidade entre 110 e 120. Ó, eu aumentei muito porque eu já estabilizei. Tá ok? Mas aquela era a velocidade de subida. A velocidade aproximada, agora no cruzeiro, altitude máxima de 25 mil pés, limites do motor, RPM 1.600, o torque range 1.200, velocidade máxima de cruzeiro 180 nós, ok? Então, 180 nós, a gente pode até dar uma acelerada aqui, ó. Ó, o nosso torque tem que ir até 2.400. Eu tô a 1.700, ó. Ó o meu torque aqui, ó. Vou fazer o máximo pra gente dar uma acelerada, tá bom? No vídeo. Lembrando que eu tô olhando também a velocidade aqui, ó. Se eu ver que minha velocidade vai subir muito. Depois é só o cheque de descida. Tá bom. Então vamos só mais uma vez dar uma conferida aqui no nosso cruzeiro, altitude máxima de 25 mil pés, limite do motor máximo de 104% de NG. Ó, já estão virando aqui, ó. E 805 de ITT, a gente está a 655, então no limite bem tranquilo. O RPM tem que estar entre 1.600 a 1.900. Ó, meu RPM está muito alto, então eu posso diminuir também aqui se eu quiser, ó. Deixa eu só chegar aqui pro lado, ó. Olha lá, ó. Ó, o controle da hélice. Olha como é que eu reduzi aqui, ó. Viram? O torque entre 1.200 e 2.700, já falei, ó. Tô bem tranquilo. E olha aqui, ó. Já apareceu minha rota, ó. Velocidade máxima de 180 nós. Alt 0.
Então vamos lá, pessoal. Então agora é curtir o voo aqui, bem tranquilo. Mil e quinhentos pés. Bem, e aproveitar enquanto a gente está fazendo esse voo aqui, dizer que a partir da próxima videoaula a gente já vai fazer os voos utilizando aí alguns instrumentos. Então a gente já vai começar a falar principalmente do VOR, do NDB, do ADF, falar como é que funciona, como é que a gente intercepta, ou melhor dizendo, bloqueia esses pontos, né? Então vai ser bem interessante. E aproveito mais uma vez para quem chegou agora, porque esse vídeo aqui vai ser em forma de transmissão. Inclusive, quem quiser utilizar o Super Chat aí, pode utilizar. É muito bacana apoiar os produtores de conteúdo. A gente tem muitos aí na internet. Tem alguns bem famosos aí que a gente conhece. O Simulanderson, ele também tem o canal de membros. Então, o pessoal que não é membro e puder ajudar, também ajuda esse canal. Temos também aqui o G2Sim, estou sempre comentando os vídeos lá do G2Sim, um excelente canal, muito técnico, lá do Galeno Garbi. Então seja membro também, quem puder, logicamente. A gente pede para a gente, mas também a gente pede para os outros, né? Temos também o Boteco Voador, que ele aborda de uma maneira mais cômica, vamos dizer assim. O Simulanderson também, mas o Simulanderson ele ainda tem uma parte mais profissional ali de suporte e tudo mais. Não que não seja tão profissional os outros, mas eu digo assim, tem uma abordagem diferente, né? O Cupim Aeroclube Virtual é pequenininho no meio dessa galera aí, mas a gente devagar a gente vai conquistando alguma coisa aí. E logicamente que tudo que a gente conquista acaba reverberando para os senhores, porque aí a gente anima a produzir mais conteúdo, a trabalhar mais nesse projeto. Beleza? Então não tem como não pedir, né? Então inscreva-se no canal do Cupim Aeroclube Virtual. Ative o sininho para receber as notificações. E bola para frente, ó, já fizemos uma curva. A vantagem de voar no GPS, pessoal, apesar da gente estar fazendo voo visual, porque se acontecer alguma coisa que a gente tem que assumir a aeronave, é essa me facilitar aqui o fluxo de trabalho aqui para poder conversar com os senhores e falar do checklist, né? O checklist de decolagem a gente pode abordar aqui, que a gente fez o da decolagem normal. Para decolagem em pista curta, o checklist ele fala o seguinte, ó: alinhar e frear, definir lentamente a potência para 2.400. Olha que interessante, vocês já viram qual é a diferença? Eu não soltei o freio. Então olha só, na decolagem normal a gente alinha e freia, libera os freios e inicia na alavanca de potência para potência máxima lentamente até 2.400, ok? Na decolagem de pista curta a gente fica com freio, alinha e freia, define lentamente para potência até 2.400, chegou em 2.400, aí a gente libera os freios e a rotação, ou seja, a decolagem é entre 65 e 75 nós, um pouco menor, dependendo do peso. Sobe com uma inclinação de 10 graus, subida inicial de 85 nós, diferente da decolagem normal, que é 90 nós. Espero que os senhores tenham impresso e estejam acompanhando junto comigo aqui. Eu estou na decolagem da pista curta. Depois tem lá limpar o obstáculo. Acabou que
que ficou em inglês aqui. Eu peço perdão. Então, para iniciar aqui, para livrar obstáculos, pode acelerar para 90 quias, né, na decolagem de pista curta. E aí, depois de 500 pés, começa a acelerar para 110 a 120 nós. Aí retrai os flaps abaixo de 95 nós e o piloto automático como requerido. Ó, já vamos iniciar nossa curva aqui, vamos começar nosso voo panorâmico pelas praias aí do Rio de Janeiro. Beleza? Bem, estamos em cruzeiro. Como a gente vai retornar agora, eu já vou abordar a descida aqui. Então vamos lá. A frequência ILS compare and check. Não é o caso, nesse nosso caso específico, porque a gente não vai fazer um voo IFR composto por ILS. O que que é ILS, Reinaldo? Vou explicar nesse curso IFR, beleza? Os aviônicos a gente vai setar, a gente já está tudo configuradinho, não precisa setar nada. Sinais de passageiros, a gente já deixou todo mundo ali com o cinto atado para não precisar fazer nada. Transição, setar a transição local, o altímetro local, não é o caso, porque a gente não cruzou a altitude de transição, e eu também irei falar nesse curso VFR sobre a altitude de transição. Landlights on, como a gente não subiu acima de 10 mil pés, a gente não desligou os faróis, então permanece. Então, bem tranquilo. Aí depois a gente vai ter três tipos de aproximações. A gente tem a aproximação visual no circuito de tráfego, que ficou faltando. Ficou desse jeito assim, ó, aproximação visual no circuito D, no meu checklist, beleza? Então é no circuito de tráfego. Temos a aproximação em pista curta e a aproximação ILS. Deixa eu colocar a câmera aqui do lado, para a gente ter esse visual magnífico aqui, né, pessoal? Voar aqui no Rio de Janeiro com esse clima aqui e não visualizar, vou deixar aqui, ó. Então vamos lá. Eita, olha que coisa feia que fica. Então vamos lá, aproximação visual no circuito de tráfego, que é essa que a gente vai fazer, porque a gente só tá batendo check. Aproximação em aproximadamente 1.000 pés da elevação do aeródromo de destino. Como Santos Dumont é no nível do mar, a gente vai baixar. Assim que a gente passar pelo portão 1 ali do Rio de Janeiro, na volta, na Baía de Guanabara, a gente vai baixar para 1.000 pés. A 5 milhas, comece a desacelerar para 120 nós. Definir o flap 1 para take-off aqui. RPM full, então a gente não diminuiu o RPM ali para poder ajustar o que era necessário para o cruzeiro. Então a gente vai colocar o RPM no máximo. E aí começa a desacelerar para 90 nós. Aí vai virar para o pouso e começar a descer. O que que é esse virar para o pouso? Como foi traduzido do inglês, é o giro base. Tá ok? Quando a gente começar a girar a base. Aí a velocidade entre 75 e 85 nós, dependendo do peso. Tá ok? Quanto mais pesado, mais vai ser a sua velocidade. Dentro desses limites para aproximação, a potência em idle, olha aqui, hein? Potência em idle, toque com as rodas principais. Então bem tranquilo, né? Não tem mistério. Eu não vou bater aqui as aproximações, porque como a gente não fez ainda, pode ser que confunda vocês na hora que eu estiver realizando. Vou ler mais uma vez a aproximação para vocês entenderem o que que a gente vai fazer. Olha que bacana aí, que imagem show de bola. Deixa eu ver se eu consigo aqui. Essa daqui é a câmera que eles dizem é câmera inteligente. Eu gosto dessa câmera aqui. Acho bacana assim, ó. Alt zero. Caramba, agora que eu vi ali, ó, aquela passarela ali que a gente passa por São Conrado, né? Olha o Cristo lá embaixo.
Acabou que eu não vi se dá pra ver o hotel nacional aqui. Acho que não, porque a minha configuração não tá legal. Está bem bacana aqui, ó. Rocinha. É, não dá pra ver o hotel nacional, não. Eu tenho certeza que se eu tivesse numa configuração alta, daria pra ver ali o hotel nacional, que é aquele... Ele é em forma de circular, né? Esqueci o nome. Um cilindro. Bem bonito ele. Então vamos bater novamente a nossa aproximação para que não fique dúvidas. Então aproximação 1.000 pés acima da elevação do aeródromo. A 5 milhas eu já vou começar a desacelerar para 120 nós. Vou definir o flap 1 para take off, né? O meu RPM vai ter que estar em full. Desacelerar para 90 nós, virar para o pouso ou giro base e começar a descer. Definir flap full, aí a velocidade vai ter que estar entre 75 e 85 nós, dependendo do peso. A potência em idle, quando a gente cruzar ali a cabeceira. E o toque com as rodas principais. Pessoal, as rodas principais não são as rodas da... não é a roda da frente, tá ok? Tem gente que ainda tem essa dúvida. São as rodas de trás, tá bom? E lógico, aqui não fala, pessoal. E, por incrível que pareça, aqui não fala do autopilot. Retirar o autopilot, né? Não fala. É um detalhe que faltou nesse checklist aqui que eu consegui aqui na internet. Então, a 500 pés, você tem que desacoplar o piloto automático, beleza? Isso se você estiver fazendo uma aproximação ali utilizando o vertical speed, beleza? Então olha aí, pessoal, passando aqui, ó, e olha como essa aeronave é rápida. Não adianta, hein? Ela é bem rápida. A gente passou ali pelo Forte Copacabana. Então daqui a pouco a gente já vai iniciar. Já vamos começar a iniciar a nossa descida aqui. Já vou colocar o altitude para 1.000 pés. Meu VS. Deixa eu diminuir meu VS aqui. Cadê VS? Diminuir minha velocidade, já vou começar a diminuir para 120, né? 120 nós. A entrada aí da Baía de Guanabara, ó. Olha aí que bacana. Agora a gente vai até lá na Ponte Rio Niterói, né? Vamos colocar aqui. Qual que é aquela câmera? Essa aqui. Nosso controle de mistura, nosso RPM. Vamos colocar para 100%. Opa, que a gente já está na aproximação, né? Já curvamos aqui para entrar na nossa perna do vento. Tudo configurei no NavGraph. Ó, NavGraph, perdão. Little NavMap, beleza? Caramba, e o vídeo do Little NavMap, toda hora eu falo Little NavMaps. Peço até desculpa aí o pessoal, beleza? Tá, pessoal, vou tirar aqui minha carocha. Vamos que vamos. Olha aí. Olha o Santos Dumont aí. A gente vai pousar lá, hein? Baixar para 1.20. Já vou colocar meu flap 1 aqui, tá ok?
Estou desacelerando aqui para 90 nós. Acelerei um pouquinho. Já estou a 1.000 pés. Eu vou colocar aqui agora para 500 pés. E vou tentando fazer no automático aqui. Estou a 90 nós. Porque em cima ali da ponte Rio-Niterói, ele vai começar a curva base. Então, ó, um pouquinho antes da curva base, vou pegar meu VS aqui, ó, e vou iniciar minha descida já de uma vez, que ele já vai começar, ó. E detalhe, controlando a potência, ó, vou ter que tirar a potência porque minha aeronave tá descendo. Ó, tirei potência. Vou iniciar o giro agora, né, para entrar na curva base. Olha aí a ponte Rio-Niterói. Quem já teve a oportunidade de passar por aqui, realmente vê que as aeronaves de aproximação no Santos Dumont, que vem sentido mar, rio, passa realmente por cima da ponte Rio-Niterói. É bem interessante para quem conhece ali, já teve a oportunidade de passar pela ponte Rio-Niterói, ver que os aviões comerciais, inclusive, fazem essa aproximação visual. Olha aí, a ponte Rio-Niterói não tá engarrafada, hein? Difícil, hein? Morei muito tempo aqui no Rio, aqui tem uma paixão especial por essa cidade. Ó, então já tô girando aqui, tô chegando a 500 pés e até tô um pouco baixo. Então, o que que eu vou fazer aqui, ó? Deixa eu dar um Alt zero aqui. Vou tirar o autopilot. Flap full. E vou controlar minha velocidade agora ali, ó, 70. E vou alinhar certinho aqui. Olha lá, ó. Ali, ó, vocês estão vendo aquelas luzes lá? Ó, nesse momento que nosso sistema acusou 500, eu não poderia estar com o piloto automático acionado. Então, olha lá, duas luzes vermelhas e duas amarelas. Significa que eu estou na rampa de aproximação ideal. Se eu tivesse mais alto, teria várias luzes, acima de duas luzes amarelas. Se eu tivesse muito baixo, mais de duas luzes vermelhas. Então aqui eu estou na aproximação ideal. Estou a 75 nós, olha lá, ó. Fiquei um pouco mais alto. Vou baixar, ó, para acertar, ó. Mas está muito próximo agora. Olha lá, já acertei. Ok. Estou passando a rampa aqui. Posição em idle da potência. Vou arredondar aqui. Tô praticamente planando, ó. Pouso manteiga. Olha aí. Tô usando freio, pouco freio, somente o necessário. Vou lá na frente, porque é lá que eu consigo livrar a pista, né? Ó, vou livrar a pista aqui, ó. Pessoal, costumo livrar primeiro as pistas, até porque eu vou ter que fazer um cruzamento de pista aqui, para fazer o check depois, tá bom? Eu sei que tem alguns controles que já ficam possessos querendo que a gente já desativa o transponder e tudo mais. Mas, ó, vamos lá pro check após o pouso. Deixa eu voltar minha cara feia aqui. Opa. Após o freio, o pouso, retrair os flaps. Transponder em standby. Então vamos colocar o transponder aqui em standby. Luzes de taxi on. Strobo light off.
Luzes de pouso off. Anti-ice off. Chave standby out power off também, que é aquela chavezinha aqui, ó. Essa daqui em off. Alavanca da condição de combustível em low idle, que é essa daqui, ó. Cadê? Ai. Ah, condição de combustível. Não é cut off, tá ok? É aqui, ó. Beleza, agora vamos lá para nossa área aqui. Vamos ver para onde selecionaram para a gente parar. Normalmente o simulador ele costuma colocar uns lugares nada a ver para a gente parar. Vocês vão ver. Coloca um portão desse daí que é só para aviões grandes. Ainda mais uma aeronave pequena como essa daqui. Tomara que ele tenha selecionado mesmo o lugar para a gente pousar. Ó, é. Pra gente ir pro nosso gate, vamos ver. Se não tiver nenhum também, né? Porque não sei se o simulador reconhece a decolagem e o pouso no mesmo lugar, igual a gente fez. Tá dando uma travadinha, né? Sempre assim. Dei uma melhorada no meu OBS ali, mas é como eu já disse pros senhores. Minha máquina não ajuda, não. Se Deus quiser, com o apoio aí da galera, eu vou conseguir dar um upgrade aí no na minha máquina. É, eu tô voltando pro mesmo lugar, mas eu acho que não tem ninguém lá não. Só foi embora. Quando eu decolei, eu acho que eu liberei eles. Ah não, tem sim, olha lá. Tem gente me esperando sim, quem falou que não? Ou aquilo ali é do aeroporto? Acho que aquilo ali é do aeroporto. É, eu achei que era daqui, mas não é não. É do aeroporto. Eu vou parar no mesmo lugar meu ali. Só gostaria que saísse essa viatura daí. Mas na hora que eu estiver passando perto dela, ela anda, quer ver? Eu acho que eu estava aqui mais ou menos, né? Beleza, pessoal. Então, no estacionamento... Freio de estacionamento 7, já está. Alavanca de potência em idle, já está. Alavanca RPM em feather, então, ok. Alavanca de combustível em cut off. Luzes off. Chave de aviônicos, desligar as duas. Ok, deixa eu continuar aqui, que isso é do simulador. Bateria off. Seletora de combustível na... É para colocar... Eita, nós, eu acho que é 4, 5, eita. Em off as duas. Pronto. Tá aqui, ó. Checklist. Show de bola. Pessoal, estou empolgado com esse curso IFR. Tem tudo para ser um curso perfeito aí, beleza, pessoal? Como eu disse, a gente não vai aprender todas as nuances do voo IFR, mas já vai dar um parâmetro bom para quem está iniciando, beleza? Então, espero que os senhores tenham gostado. Eu sempre vou pedir para os senhores fazerem as inscrições aqui no canal. Ativar o sininho. Eu agradeço muito ao pessoal que pelo menos está clicando ali no botão de membro para ver as condições também. Pode ser que não agrade, pessoal. Ah, só isso daí não me agrada. A gente montou uma plataforma para os nossos assinantes. Que isso, Reinaldo? Como assim? Então você digita lá www.cupimaeroclubevirtual.com. Não tem o BR.
somente o .com, você acessa o nosso site, tá ok? Então tem aqui o nosso site e tem o método aqui de acionar a plataforma. A única coisa que eu peço para os senhores é que, se os senhores clicarem no botão para ser membro, já entra no e-mail e manda um e-mail para reinaldocupim@gmail.com falando: Reinaldo, eu me inscrevi. E aí eu vou dar liberação e acesso a essa plataforma aqui, ó. Aqui você vai acessar essa plataforma de estudos e aonde vai ter os nossos cursos. O curso VFR que a gente já fez, ele já está todo montado. Quando você, aqui tem a descrição do curso, mas quando você clica no módulo, existem alguns diferenciais. Muita gente vai perguntar: pô, Reinaldo, qual é o diferencial de um curso que já está disponível no YouTube? O material de apoio. Então a gente tem o material de apoio aqui, ó. Manutenção de computador, aqui, até quando eu falo sobre montando um PC para Microsoft Flight Simulator, tem a videoaula, tem a apostila de montagem e manutenção de computador, curso avançado de manutenção e montagem de computadores, para o pessoal ter uma noção. No Ground School tem a parte de instrumentos. Então tem várias outras coisas que a gente utiliza, que é só clicar aqui, ó, checklist 0172G1000. Então tem o complemento. Além do complemento, a gente tem também um curso IFR completo que eu realizei em parceria com a VATSIM. Tem uma parte de nivelamento, um Ground School, desse caso aqui é do C90 Bravo. Falo de navegação, carta aérea, tá muito completo, pessoal. Tá muito bom essa parte de cartas aéreas. E fraseologia, tá ok? E aí a gente está preparando um conteúdo exclusivo. A gente ainda não tem, mas a gente está preparando um conteúdo exclusivo que vai ser somente para os membros do canal. Beleza? Bem, pessoal, espero que os senhores tenham gostado dessa videoaula. Ó, meu pessoal tá chegando agora aí. Muito obrigado e até a próxima, se Deus quiser. Fui!